muita gente dormindo na rua, emprego não tem, moradia não tem, é sendo roubado. O pessoal está desempregado, uns vêm de lá do norte para vir trabalhar aqui, chega aqui não arruma nada, aí vira, se transforma nessa vida que nós estamos levando. Em 1993, a miséria, a histórica miséria brasileira, ganhou nome, rosto, endereço. A fome nacional, atávica, produto de uma sociedade pródiga em excluir muitos e privilegiar poucos, invadiu o horário nobre, exibiu sua cara feia mesmo aos que se recusavam a olhar, inscreveu-se na agenda nacional e ainda ganhou carimbo de emergência. A fome é uma imoralidade, de que num país com os recursos que nós temos, não é possível imaginar uma pessoa passando fome. Essa aqui é a segunda vez que estou nesse desemprego, mas com fé em Deus uma hora não chegará. Né? O governo não está fazendo nada para ninguém. Em casa somos 5 pessoas, nós estamos numa situação difícil. A fome fez cidadãos e sociedade começarem a se responsabilizar por um problema que até então tinha sido tratado apenas como questão a ser resolvida entre os que têm fome e os que são governo, poder, Estado. A mudança de percepção, a compreensão de que a fome e a miséria são itens da agenda de toda a sociedade, tem um significado histórico na vida política de um país que, quando se olhava no espelho, se via apático, aético, indiferente, egoísta e esperto. Questão social, até então uma abstração do mundo dos estudiosos, ganhou nome e tamanho. 32 milhões de pessoas na indigência. Pela fome, pela solidariedade aos que têm fome, há cidadãos organizados em milhares de comitês espalhados pelo país. Quando Betinho lançou essa campanha, no começo do ano, ele deixou muito claro, essa é uma campanha da consciência das pessoas. E cada pessoa vai encontrar a forma de realizar, de fazer o seu protesto, de fazer a sua ação efetiva para acabar com a fome no Brasil. Essas manifestações significam que nós partilhamos dessa vida solidária, porque de fato existe a fome, só que nós introduzimos mais. Achamos que essa campanha Fomento não resolverá o problema se não tiver reforma agrária, se não tiver geração de emprego, se não tiver a distribuição de renda. Essa campanha dá certo ou nós vamos entrar perigosamente no terreno da desagregação social absoluta, porque um país com 32 milhões na indigência é impossível. Eu acho que a grande alegria de saber que o país está se mobilizando é esse. Nós demos o primeiro passo em outra direção. É uma longa caminhada, mas o primeiro passo já foi dado. Desta cidadania,
pode despertar um Estado que seja o que a sociedade quer. A sociedade civil tem que dar o exemplo de não ficar exatamente no imobilismo que ela sempre esteve simplesmente reclamando do governo. Então a sociedade civil ela tem condição de estar mostrando como pode ser feito. E esse que é o maior exemplo que o governo pode tirar disso, que o governo pode vir a tirar disso, é que ele deve realmente, tendo essa imagem a se guiar, é que ele pode também vir a fazer a parte dele. De duas maneiras a sociedade civil vai resolver a questão da fome. Uma, emprestando os seus recursos, porque a fome passa além dos recursos que o Estado teria para demovê-la. Agora, tem uma segunda e principal ação da sociedade civil para combater a fome. Ela vai pressionar o governo. Ela vai fazer pressão sobre o governo para que o governo faça as políticas públicas de reforma agrária, de reforma urbana, de distribuição da renda, que possam realmente criar emprego na economia e, consequentemente, fazer com que as pessoas tenham um salário para poder comprar alimentos. Você tem fome de quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. A gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão, balé. A gente não quer só comida, a gente quer a vida como a vida quer. Mas mal respiramos aliviados, olhamos para 1994 com a apreensão de quem sabe que vai encarar um desafio. Trata-se agora de avançar. É uma coisa passageira, um momento hoje, amanhã, outro dia, não acontece isso. A campanha contra a fome tem feito dois papéis. O primeiro deles é socorrer o emergencial. Tem gente que está morrendo de fome hoje, então a gente tem que conseguir comida para que essas pessoas sobrevivam e possam discutir conosco um novo país amanhã. Se a lua tivesse três faces, né, seriam três faces da mesma lua, né? Se a moeda tivesse três faces, seriam três faces da mesma moeda. A reforma agrária acaba com a fome e gera emprego. O emprego acaba com a miséria e acaba com a fome. E a distribuição de comida permite que as pessoas estejam vivas para esperar por tudo isso. A fome e a miséria terão que estar em todos os debates, palanques, comícios. Se a ação da cidadania encerra seu primeiro ano com saldo positivo, inclui nesse sentimento de otimismo a certeza de que cumprirá seus desafios em 1994. Ô Brasil, samba que tá bom.